jogar golf no meu cemitério, onde as balas vão até o último hemisfério. Dentro de mim há buracos sem fundo, onde eu me defendo como defunto. A mente em ossos meus estão rilhados pelos dentes dos medicamentos. Zombie que sente, homem doente, queixa um coração num cais decadente. Meu escrito é uma droga que me foi prescrita. Sinto pouco, pouco me alivia. Sinto muito pela minha vida. Tenho terço e terço ao pescoço. Só conto com terço do meu espírito. Não conto com os amigos, sou um condor. E só sei voar em círculo. Este mal interior tem que morrer. Tenho que pegar este diabo pelos cornos. Boqueira de ouro, luvas de boxe. Mas não sei onde deixei os óculos. Penso, sem saber porquê. Sou a morte da festa. Sou aquele que não se vê. Eu não sou eu, sou esta doença. Mas toda a gente pensa que eu estou na mesma. Maldita doença.